não é uma questão das pessoas e que eles não conhecem, que compreendem mais ou menos esta apresentação geral que é obrigatória sempre quando abordamos estas temáticas. Urbanismo fora de controle. Evolução e desenvolvimento de espaço habitado. Gostaria de vos apresentar algumas conclusões operativas da minha investigação sobre esta evolução e desenvolvimento de espaço habitado. E gostaria de focar desta vez esta palestra nas novas tecnologias de controle aplicáveis à gestão do espaço urbano e promover de alguma forma uma meditação sobre os prós e contras de uma abordagem tecnológica à complexidade desta temática específica. Antes de mais, farei um enquadramento à metodologia que desenvolvo. Uma metodologia que desenvolvo em conjunto com o meu grupo de investigação em Barcelona, e não só. É uma abordagem que já foi feita em várias escolas à volta do mundo, ou seja, normalmente desenvolvo workshops não só na Europa, mas também na Ásia e na América Latina. A investigação enquadra-se no que se denomina frequentemente da terceira cultura, ou seja, uma fusão entre a arte e a ciência. E existe também uma dimensão histórica que é necessário assinalar, onde o passado é evocado como a intenção de mostrar futuros possíveis ou perspectivar, digamos. No centro da minha investigação está a biomimética. E a o significado deste termo, ou biónica, também conhecido como biónica, biovida, icos, de ciência, ou estudo, no sufixo latim, misturado com o sufixo, com o vocábulo grego, que de alguma maneira é reinterpretado e é trabalhado em várias línguas de uma forma diferente. Em Espanha, onde normalmente trabalha, existe o Real, o Senhor da Academia Espanhol, biónica como uma fusão entre biologia e eletrónica. Embora inicialmente a definição não tivesse essa intenção, hoje em dia, cada vez mais por uma questão evolutiva da nossa tecnologia, tem realmente esse paralelismo. Jack Steele, um médico militar dos Estados Unidos, foi a primeira pessoa a fazer um ciclo de conferências dedicado com caráter militar na altura, este género de investigações. E posteriormente, os termos como biomimética, de Julian Vincent, foram utilizados para descrever metodologias semelhantes, onde cada vez mais a aproximação deixa de ser morfológica e começamos a estudar os processos que existem na natureza em geral como base de inspiração para o desenvolvimento dos nossos trabalhos. Claro que as inspirações morfológicas são as mais simples porque é aquilo que nós percebemos imediatamente. Ou seja, as geometrias que nós reconhecemos no espaço têm a ver com a nossa maneira de interpretar o mundo. Por exemplo, George Waterberg, um biofísico bastante conhecido, pelo menos na Espanha, de origem alemã, chama-nos a atenção para as probabilidades das formas. Existem formas preferenciais em determinados contextos e escalas. Por exemplo, no caso da espiral, a espiral permite acumular e acumular, e por isso é comum existir este género de formas como atrás outros. A transição de escalas é também um fator bastante importante no caso das espirais. O exato da pavimenta, dos perímetros mínimos na ocupação do espaço bidimensional, para que é que isto serve? Cada um depois pode utilizá-la de uma forma específica. Essencialmente temos um exemplo bastante comum, que é o exemplo das abelhas, que utilizam este género de geometria para obter o máximo de ar interno com o mínimo de material consumido. E este estudo se pode fazer em 2D, que eu fiz em 2D, onde faço o estudo das várias hipóteses, ou seja, por exemplo, no caso dos círculos não existe uma ocupação do espaço total, existem gaps, existem espaços vazios no meio, mas existiria uma hipótese, ou seja, poderíamos ter abelhas que adotassem um estilo internacional e fizessem todas as caixinhas, não
E também para existem situações vulcânicas semelhantes, como a perfuração, a pavimentação do espaço, e a estruturação do espaço é feita também em árvores. É conhecido como passeio dos gigantes, porque obviamente, mais uma vez, temos esta tendência para pensar que tudo aquilo que é racionalizado e inteligível tem que vir de uma entidade mais complexa. A visão tradicional que existe neste mundo. A esfera é provavelmente a geometria mais comum na natureza. As células têm essa, inicialmente qualquer célula tem essa forma. Sempre existe uma relação isostática no espaço, entre o interior e o exterior, obtemos uma esfera. Essa esfera podemos ver nos planetas, nas estrelas, nas bolhas de gás dentro de uma roca, por exemplo, como aquilo que nós falamos. Ou seja, sempre existe essa pressão isostática, temos esta esfera e a esfera tem esta simetria total, digamos, esta simetria baseada num único ponto. Sempre que adotamos e que a morfologia começa a adotar a ser complexidades, vamos perdendo a simetria. Uma certa tem também uma relação com a perda de simetria. Seres vivos que se desenvolvem num espaço quase sem ação de gravidade, como por exemplo a água, ainda terão uma opção, como no caso das medusas ou dos polvos, de ter uma simetria axial, de poder-se transportar e transformar e ter a sua atividade através de uma simetria axial. No nosso caso, já estamos bastante sujeitos à possibilidade, já temos uma simetria através do plano e mesmo essa simetria, obviamente, não é total no mesmo nível do organismo, essa é uma questão dinâmica. E, no caso de depois de funcionalmente, ainda se torna mais complexa e menos simétrica. Os primeiros arquitetos que reconheceram essa mais-valia, provavelmente o primeiro arquiteto que conhecesse mais foi eu, pelo menos que eu estou, foi o Joseph Paxman, com as estufas inspiradas na Vitória desta, no Parque Gigante, onde a estrutura das estufas era baseada na estrutura nervurada destas entidades vivas. Os exemplos são vários. Desta bioinspiração, biomimética, eu continuo a referir-me aos casos mais simples, ou seja, de aquisição de conhecimento através da morfologia. Félix Candela é um bom exemplo, também não sei se consigo encontrar aqui. Estas estruturas de Félix Candela, que hoje em dia são reproduzidas com alguma facilidade graças às novas tecnologias de CNC, e que no tempo em que ele trabalhou, no tempo de vida útil do trabalho de Félix Candela, apenas puderam ser feitas no México, tanto por uma questão ideológica dentro da Europa, que estava dedicada a fazer caixinhas para recuperar a Segunda Guerra Mundial, e então toda a ideologia para a forma simples e pura, perdendo-se este conhecimento óbvio da forma como material estruturante, e pelo facto de eu conseguir uma obra bastante mais acessível, com bastante maior qualidade e mais acessível em termos financeiros, no outro lado do charco. As estruturas insulares são outro exemplo também, dessa inspiração biológica, e que nos podem dar, dentro do campo da morfologia, muitas inspirações. Freioto e as estruturas tensas, como no caso do Estádio Olímpico de Munique, em 1962, qualquer semelhança entre as teias de aranha e as de estádio, são mais de uma pura coincidência. A modelística entra neste momento como fator essencial, do mesmo fato que Félix Candela já o tinha defendido antes, nas suas estruturas, pelo facto de não existir nenhuma capacidade ou uma capacidade mínima de processamento nessa altura. Ou seja, antes da existência do computador, todas estas estruturas tinham que ser feitas por aproximação do cálculo. Deste ano de estrutura estava dado, seria impossível em termos temporais desenvolver este ano de investigações. Por último, temos o exemplo da Teresa Fuller, que patenteou a geodésica em 1954. No entanto, recentemente descobriu-se uma cúpula geodésica anterior, construída em 1922, em Jena, na Alemanha, por Carl Zeiss, ou seja, conhecido provavelmente Carl Zeiss, das lentes Zeiss. Ele era matemático, estudava ótica e queria fazer
do desenvolvimento das estruturas geodésicas. Mesmo assim, muito antes disso, já os radiolários, ou seja, estes seres vivos microscópicos, tinham chegado a uma solução semelhante. Na era paleozoica, ou seja, há 500 milhões de anos atrás. Acho que tanto a Comissão Fuller como a Carlos Aires terão muitos direitos a trabalhar, assim como o governo americano, que, entretanto, de alguma forma, pediu emprestado para a Comissão Fuller a patente, e até hoje, inclusive há pouco tempo atrás, até o ano 2000, quando começava o Iron Project, etc., as 50 anos de patente, obrigatórios era só o governo dos Estados Unidos que podia fazer geodésicas no mundo. Ou seja, 50 anos de aculturação. Por ceder militar ou por, de alguma maneira, roubo intelectual, na minha opinião. É uma opinião. Mas, não quero fazer isso sem privilégios. Porquê que eu dei todos estes exemplos? Porque as biológicas, ou seja, as lógicas inspiradas na natureza, são bastante óbvias. Estes exemplos permitem-nos ver claramente esta relação entre aquilo que existe na natureza, aquilo que podemos observar e aquilo que podemos fazer ou como podemos copiar. Na parte das morfologias é bastante simples, na parte dos processos é bastante mais complexo. E é isso tudo que nós devemos tentar investigar, como é que a nossa maneira de ver o mundo foi mudando e como é que se criou a própria ciência e o pensamento moderno. E como é que passamos desde os modelos de conhecimento biológico clássicos até aos atuais processos em que alcançamos uma escala completamente diferente, como a do urbanismo e da intencionalidade urbana relacionada com o desenvolvimento deste novo pensamento que vou tentar explicar rapidamente. Existem duas pessoas, ou seja, os primeiros pensadores modernos no campo do pensamento evolutivo serão, sem dúvida, Erasmus Darwin, não Darwin, o avô de Darwin, e Jean-Baptiste Lamarck, ou seja, Darwin não aparece do nada, digamos. Erasmus Darwin era médico e tinha uma coleção de fósseis, e já nesse tempo fazia poesia satírica relativamente às ideias fixistas do mundo, que sempre foi igual e que era vendido dessa maneira, como uma criação estática. Ele reconheceu a evolução biológica através dessas observações dos fósseis. E Jean-Baptiste Lamarck, o pai do próprio termo da biologia, foi formulador da teoria da herança dos caracteres adquiridos. Desacreditada desde o ponto de vista genético, mas deve ser tomada em conta como uma hipótese pioneira dentro do pensamento evolutivo. Ou seja, foi a primeira vez que ele percebeu que o mundo não era estático, que as coisas se desenvolvem, que têm um processo de transformação e que existe, de alguma maneira, uma ordem por trás deste desenvolvimento. Deste processo aparece então Charles Darwin, há aproximadamente 200 anos, e Wallace, menos conhecido, ambos com uma teoria da evolução das espécies, terminou o fixismo do pensamento tipológico, a introdução ao pensamento populacional ou ecológico. Deu lugar ao estudo de fenómenos emergentes e redes complexas, dos quais Mackenzie, em 1868, fez realmente a melhor síntese deste pensamento ao querer ironizar o pensamento darwiniano ou o pensamento evolucionista. E vou tentar traduzir mais ou menos este texto, onde Mackenzie repete que, na teoria em questão, a absoluta ignorância é o criador, pelo que se pode enunciar como princípio fundamental para criar uma máquina perfeita e bela. Para criar uma máquina perfeita e bela, não é necessário saber como fazê-la. Esta proposição expressa, em poucas palavras, o significado da teoria do Sr. Darwin, que, e aqui é a parte interessante, por uma estranha inversão de raciocínio, segundo ele, parece acreditar que a ignorância absoluta está plenamente capacitada para tomar um lugar de saber absoluto em todas as habilidades criativas. Mackenzie, ao tentar ser irónico, como descreveu melhor que ninguém, no momento em que uma imagem de um criador mecanicista foi banida do campo científico. Ou seja,
e é sobre este ponto que eu gostaria que acompanhássemos agora o resto da minha apresentação, tendo em conta esta referência do Mateus. Gregor Mendel descobriu as leis básicas das métricas, genes dominantes, recessivos. O seu trabalho foi ignorado durante 20 anos porque a comunidade científica não compreendeu a importância do trabalho com ervilhas. Estou a trabalhar com ervilhas. Mendel está a desenvolver uma horta nas 3 anos com o convento, ou seja, um trabalho insignificante. Apresentou um paper, ninguém reconheceu nenhum valor nesse paper. Descobriu depois o UTT em 1890, 30 anos mais tarde, comprovando. E desta forma estavam definidos os princípios básicos da genética, embora fosse possível descrever apenas os casos mais simples e diretos. Mas é a primeira vez que nós temos a noção de que existe um código por trás da gestão da forma. Ou seja, existe pela primeira vez essa ideia. Em paralelo, Darcy Thompson descreveu em 1917 um livro chamado On Growth and Form, que é bastante conhecido entre arquitetos, onde faz análise dos processos biológicos dentro de uma perspectiva física e matemática. Explica as soluções morfológicas naturais utilizando diagramas de forças, não nega a genética, de maneira nenhuma. No entanto, a enfatização do meio, as mutações e adaptações morfológicas a largo prazo. Ou seja, é importante esta ideia que apresentou o Darcy Thompson, pelo facto de a codificação interior dentro do próprio organismo não ser uma coisa independente do meio envolvente. E em meados do século passado, do século XX, James Watson, Francis Crick e Ross Wilkins descobrem a estrutura do ADN. Reforçando a teoria da síntese moderna, proposta em 1940 por Julian Huxley, o irmão do escritor Aldous Huxley, que ganhou o prémio Nobel. Consolidando-se deste modo a teoria evolutiva de Darwin e a teoria da codificação genética de Mendel, estando de alguma forma formado então esta relação entre genótipo, fenótipo e contexto ou ambiente. Estas estruturas começaram desta maneira a ser possíveis de analisar desde um ponto de vista arquitetónico. Isso foi feito muito mais tarde, obviamente, a partir dos finais dos anos 90. Começou a haver realmente uma curiosidade. Este é um exemplo de um mapa filogenético bastante conhecido de FormalMethods em Londres, um ateliê hispano-inglês, onde fazem este mapa filogenético das ideias que pode ser utilizado tanto no urbanismo como na arquitetura. E isso, ou seja, a análise dos espaços urbanos deixa de fixar-se em aspectos estilísticos e tipológicos e foca-se progressivamente na compreensão da evolução dos processos. Um exemplo apresentado no diagrama filogenético, desenvolvido para um campo específico, ou seja, para a arquitetura. No entanto, Alejandro Zaera desenvolve neste momento edifícios que têm já uma escala urbana, ou seja, onde o edifício se transforma e se desenvolve como um ser vivo e como um tecido, e já não como uma entidade ou um objeto. Dentro das inumeráveis características genéticas aplicadas por analogia à programação de estruturas, pode-se destacar a pleiotropia, ou seja, a relação entre um código, um elemento do código e várias expressões morfológicas. Os mapas genéticos, algumas se definem como oxigenes, ou seja, genes que fazem um mapeamento geral de uma estrutura de um organismo, permite fazer as monstruosidades que a gente vê dentro do campo experimental com insetos, de trocar penas por asas e coisas assim, ou seja, fazer os mutantes. É através desse trabalho com a codificação dos oxigenes. E a modularidade dos parametrismos, que é aquilo que nós estamos mais habituados a fazer e a trabalhar, sobretudo brincar um pouco com programas, com line, com software, generative components, etc. Estes conceitos básicos e já bastante antigos associam-se ultimamente a conceitos mais recentes,
no último quarto do século já se houve saltos gigantes no campo da biologia, com a teoria da simbiogénese, da autoria de Lino Margulis e Dorian Sagan, o filho de Carl Sagan, para quem ainda se lembra da série Cosmos. E eles complementam a teoria darwiniana mostrando os aspectos não competitivos da evolução, que são também aspectos mais complexos e, por isso, menos perceptíveis. Mostrando também o contexto social e a tecnologia, como este contexto social e a tecnologia mudam a compreensão do próprio observador. Saúl moderna revela-se, então, como uma associação de bactérias mais simples e primitivas. A mitocôndria, que é uma bactéria associada dentro das grandes células eucarióticas, todos nós temos, tem um ADN próprio.